Fala, família MPP! Primeiramente, uma boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão. E se você já ficou reprovado no Barro Branco por causa da matemática, vem comigo que esse vídeo é para você. Nesse vídeo de hoje, pessoal, vamos dar continuidade à nossa série de aulas de como aprender matemática para esse concurso. Tudo lindo? Zero trauma? Então, sem mais delongas, vamos direto ao ponto. Olha aí na telinha, pessoal. Barro Branco, PM, São Paulo. Como aprender matemática, parte 3. Tudo lindo? É isso aí, pessoal. Repete na sua casa. Para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Hashtag. Coloca aí no bate-papo a nossa hashtag. Somos todos MPP. Pessoal, antes de começarmos aí a quebrar as questões, essa aulinha tá carniceira, hein? Né? Lágrimas vão rolar, com certeza. Então, antes de começarmos, né, a quebrar as questões, recadinho de sempre, baixe o material da aula e inscreva-se em nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando, sempre que rolar uma publicação, vai chegar um aviso para você. Para a galera que está assistindo, né, a gente sempre coloca aqui no bate-papo o link do material. Beleza? Tudo lindo? Agora é de verdade. Simbora! Vamos dar início à nossa aulinha para o Barro Branco. 000 trauma. Vamos lá. Começando com as marcações das informações mais importantes da questão. É o método dos 50. Só com as marcações a gente já tem, ó, 50% do probleminha. Vamos lá. A média, ó, pega a visão, ó. A média mínima para um aluno ser aprovado em certa disciplina de uma escola é 6. A distribuição de frequências das médias dos alunos de uma classe nessa disciplina é dada abaixo. Aí vamos lá, vamos à pergunta. A porcentagem de alunos aprovado foi... Vamos lá, pessoal. Antes de começar a mexer na questão, vamos entender essa distribuição de frequências. Ó, o eixo Y, que é o que está em pé, ele representa o número de alunos. E o eixo X, que é o que está deitado, ele representa a média. Então, vamos interpretar primeiro o gráfico. Vamos lá, para a gente não errar a questão. Ó, vamos lá. O que, que significa essa primeira informação do gráfico? É que 3 alunos tiraram média 2. Simples assim. O que, que significa essa segunda informação? Que 4 alunos tiraram média 3. E assim sucessivamente. 4 alunos tiraram média 4. 6 alunos tiraram média 5. 15 alunos tiraram média 6. E 9 tiraram média 7. 6 tiraram média 8. E 3 tiraram média 9. Pergunta aos senhores, para a gente começar a brincadeira. Qual é o total de alunos? Vamos lá. Quero saber o total de alunos. Vamos lá. Coloca aí para mim no bate-papo. Primeira coisa que eu quero é o total de alunos. Beleza? Soma aí rapidinho, enquanto eu molho a palavra. E vamos que vamos para cima deles.
Então, eu quero saber a quantidade total de alunos. Então, eu vou somar aqui, ó. 3 mais 4, 7. 7 mais 4, 11. Não é isso? 11 mais 6, 17. 17 mais 15, 17 mais 15, 32, não é isso? 32 mais 9, 41. 41 mais 6, 47. 47 mais 3, 50. Então, pessoal, temos 50 alunos na parada. Só que ele está perguntando a porcentagem dos alunos aprovados. Então, desses 50, quantos foram aprovados? Para a gente poder matar a questão. Tem 50 alunos fazendo a prova, não é isso? Só que a pergunta é a seguinte, ele quer a porcentagem dos aprovados. Vamos lá, para ser aprovado, qual é o critério? O aluno tem que tirar a média mínima igual a 6. Então, a média mínima é 6, ou seja, ele tem que tirar para ser aprovado 6 ou mais do que 6. Sim ou não? Olhando lá o nosso gráfico, quantos alunos tiraram média 6 ou mais do que 6? Está aqui, ó. É essa galera aqui, ó. Então, essa galera aqui é que foi aprovada. É a galera que tirou 6 ou mais de 6. Aí eu vou contar. 15 mais 9, 24. 24 mais 6, 30. 30 mais 3, 33. Então, 33 alunos foram aprovados nessa escola. Aí, pessoal, eu quero o resultado em porcentagem. Para achar o resultado em porcentagem, faz a regrinha de 3. Ó. 50, que é o total, vai estar para quanto? Para 100%. E 33, que é o número de aprovados, vai estar para X. Acabou. O que, que eu vou fazer agora? Vou cruzar, não é isso? Cruzou, puf, puf, multiplicou. 50X, deixa eu olhar aqui para ver se vai cortar. Deixa eu sair daqui, daqui a pouco eu volto. Vamos lá. 50X é igual a 33 vezes 100. Lindo. X vai ser igual a 33 vezes 100 dividido por 50. Ó, deixei em forma de produto. Zero trauma. 100 dividido por 50 vai dar 2. Ó. Vou passar o facão aqui. Ó. Pou, pou. Isso aí vai dar 2. Ó. E 33 vezes 2 vai dar quanto? 66. Então, 66% dos alunos foram aprovados. Qual é o nosso gabarito, pessoal? Letra E, de eu vou passar no barro branco. Legal? Aqui é de verdade, vamos para cima da FGV. E é isso aí, pessoal. Próxima questãozinha. Então, foi uma questãozinha de médias, né? Com um gráfico para a gente interpretar. Agora passamos para a próxima questão. Pessoal, para não ter gritaria nessa questão, vamos trocar uma ideia sobre combinação com repetição. Combinação com repetição, né, ela está associada a probleminhas que envolvem o número de soluções inteiras não negativas de uma equação. Então, se você quer saber o número de soluções inteiras não negativas de uma equação, você usa a combinação com repetição. Vou dar um exemplo aqui para você, e você já vai pegar a ideia. Simples e objetivo, ó, sem quiri-quiri corococó. Tá aqui uma equação, ó. X mais Y mais Z igual a 5. Eu quero saber o número de soluções inteiras não negativas dessa equação. O que seria o número de soluções?
Por exemplo, eu posso ter o x valendo 1, o y valendo 2 e o z valendo 2. Sim ou não? Isso seria uma solução possível. 1 mais 2, 3. 3 mais 2, 5. Outra solução possível. O x valendo 0, o y valendo 1 e o z valendo 4. Se eu somar x mais y mais z, o valor vai ser igual a 5. E assim sucessivamente. Claro que você não vai ficar fazendo isso na prova. Aí entra a ideia da combinação, né, com repetição. A combinação com repetição, ela vai te dar todas essas soluções que a soma é igual a 5. Por isso que a gente tem que aplicar a combinação para não perder tempo na prova. E qual é a formulazinha da combinação com repetição? Pega o néctar, olha o bizu. Vai ser combinação de N mais S para S. Quem é o N e quem é o S? Se liga, o N é o número que aparece na equação. Olhando aqui a equação, qual é o número que aparece aqui? É o 5. Sim ou não? E o S? O que significa o S? O S é o número de símbolos da soma. Quantos símbolos da soma eu tenho aqui? 2. Então, o S vale 2. Então, se eu tenho N e tenho S, eu já posso aplicar a combinação com repetição. Ó, a combinação com repetição é N mais S para S. Vamos montar como ficaria a nossa combinação. N mais S, 5 mais 2, 7. Para S, qual é o valor do S? 2. Então, a combinação com repetição seria a combinação de 7 para 2. Vamos lá? Como é que ficaria a combinação de 7 para 2? Método MPP, né? Combinação de 7 para 2, tranquilão. 7 abre 2. Então, você vai abrir aqui, ó, dois números. Começando no 7. Então, 7 abre 2. Vou abrir o 7 e o 6, não é isso? 7 abre 2. Abre o 2, divide por 2. 2 o quê? Fatorial, que é 2 vezes 1. Vou passar o facão aqui, ó, no 6 e no 2, ó. Pou, pou. 6 dividido por 2 vai dar 3. 7 vezes 3 vai dar 21. Legal? Então, para essa equação aqui, teríamos 21 soluções inteiras não negativas. Por que que eu falei disso aqui com vocês, pessoal? Vamos lá. Agora vamos resolver a questão. Olha o que vai acontecer nessa questão. Vamos lá. Existe quantidade ilimitada de bolas de três cores diferentes. Ó, branca, preta e azul. Em um depósito, sendo que as bolas se diferenciam apenas pela cor. Então, existe uma quantidade ilimitada de bolas de três cores diferentes em um depósito, sendo que as bolas se diferenciam apenas pela cor. Legal. Seguindo, 8 dessas bolas serão colocadas em uma caixa. A quantidade de caixas diferentes que podem ser compostas com essas 8 bolas. Então, pessoal, vê se a gente não cai numa equação. As bolas são, né? Quais são as bolas? As cores. Tem bolas brancas, bolas pretas e bolas o quê? Azuis. Então, se eu somar a quantidade de bolas brancas mais a quantidade de bolas pretas mais a quantidade de bolas azuis, isso tem que dar quanto? 8. Então, o que que a gente está buscando? A quantidade de soluções inteiras não negativas dessa equação, né? Deixa eu repetir aqui porque eu tenho toque. Branca mais preta mais azul
tem que ser igual ao outro. Então, como a gente está em busca do número de soluções inteiras não negativas dessa equação, a gente vai ter que usar a combinação com repetição. O que, que ele está perguntando para a gente? Ó, vamos lá. Uma solução possível. Eu posso ter aqui duas bolas brancas, uma bola preta e cinco azuis. Sim ou não? Mas existe só essa combinação de resultados? Não. Existem outras, né? Várias. Por exemplo, eu posso ter três brancas, né? Quatro pretas e uma azul. Olha aí, a soma é 8. Encontrei outra solução. Agora, imagina você fazendo isso, né, na prova. Vai acabar a prova e você vai estar lá montando as combinações. Então, para você não fazer isso, pessoal, temos que usar a combinação com repetição. Ficou claro? Então, a combinação com repetição ela vai me dar todos esses resultados. Vamos aplicar a combinação com repetição. Qual é a formulazinha? Combinação de N mais S para S. Olha como é fácil. Quem é o N, tio Marcão? O N é um número. É o número que você está vendo na equação. Método MPP, pode acreditar. Sua aprovação está aqui. Ó. N é o número que você está vendo na equação. Qual é o número? 8. S, quem é o S? O S é o símbolo da soma. É a quantidade de vezes que aparece o símbolo da soma. Quantas vezes aparece o símbolo da soma? Duas vezes. Acabou. Se eu tenho N e tenho S, eu já posso montar a fórmula da combinação com repetição. Vamos lá. Combinação de N mais S para S. Quanto dá N mais S? 8. Mais 2, 10. Então, vai ser combinação de 10 para 2. Deixa eu ver se cortou. Não. Tudo lindo. Perdão. Como é que a gente vai fazer aqui? Combinação de 10 para 2. 10 abre 2. Ó. Aí eu vou abrir aqui dois números, começando no 10. Então, vai ser o 10 e o 9. Sempre na ordem decrescente, do maior para o menor. Abre o 2, divide por 2, que é 2 fatorial. Facão, né? Vou passar o facão aqui no 10 e no 2. Ó. Pou, pou. 10 dividido por 2 vai dar 5. Tudo lindo. 5 vezes 9. Vai dar quanto? 45. Deixa eu ver se cortou aqui. Não. Olhando lá as opções, qual é o nosso gabarito? Letra D de dado. Então, pessoal, é isso aí que você vai encontrar na provinha do Barro Branco. Tá? A FGV é uma banquinha carniceira. Né? Realmente as questões são bem bacanas e você tem que estar preparado. No final, eu vou falar do nosso curso teórico que fizemos com muito carinho para vocês, né, a pedidos. Então, esse curso realmente vai te levar para um outro nível e você vai conseguir desenrolar as questões no dia da prova. Beleza? Deixa eu molhar a palavra, que essa questão aí, lágrimas rolaram, né? Eu sei de tudo isso. Eu sei de tudo. Mas sobrevivemos. Legal, questãozinha bacana, né? E aí, vocês gostaram dessa questão? Deixa aí o seu likezinho, deixa aí o seu gostei. Agora, vamos para geometria. Olha a tremedeira. Já tá chorando, eu nem comecei, você já tá abrindo o berreiro. Né? Geometria tem isso, né? O cara já olha, já começa. Calma, segura a onda. Vamos lá. Começando aqui a questão. Na figura seguinte, as retas R e S são paralelas entre si. Questãozinha bonita também. Ó. Perpendiculares à reta T. Né? Na figura seguinte, R e S são paralelas e perpendiculares à reta T. Sabe-se ainda que AB é igual a 6 e CD é igual a 3. AC é perpendicular a CD. E a medida do ângulo entre CD e a reta
e a reta S é 30. Nessas condições descritas, a medida de DE em centímetros é igual. Questãozinha bonita. Antes de começar a quebrar a questão, eu vou falar de um triângulo, né? Vou falar aqui do triângulo egípcio. O triângulo egípcio é o triângulo retângulo que possui os ângulos iguais a 30 e 60. Ó, tô trocando uma ideia antes para não ter gritaria na questão. Aí temos aqui a hipotenusa. O que, que diz, né, o teorema, né, uma propriedade desse triângulo? Vamos falar, né, vamos usar a palavra propriedade. O que, que diz uma propriedade importante desse triângulo? O ângulo oposto, perdão, o lado, não ângulo não, o lado oposto ao ângulo de 30, ele mede sempre a metade da hipotenusa. Então, o oposto ao ângulo de 30 é igual à metade da hipotenusa. E o oposto ao ângulo de 60 é a metade da hipotenusa multiplicado pela raiz de 3. Não cortou, graças a Deus. Tudo lindo. Então, está ali a propriedade do triângulo egípcio. Tá? Anota isso aí que é importante, porque você vai usar isso aí muito. Questão de geometria, você sempre usa isso, essa propriedade. Oposto ao ângulo de 30, metade da hipotenusa. Oposto ao ângulo de 60, é a metade multiplicado pela raiz de 3. Beleza? Guardou essa informação? Agora vamos brincar um pouquinho. Tá aqui, ó. Se aqui é 30, se esse ângulo aqui vale 30, esse ângulo aqui também vale 30. Por quê? Né? Duas paralelas cortadas por uma transversal. São ângulos alternos internos. Então, se aqui é 30, aqui também é 30. Beleza? Agora, pessoal, dá uma olhadinha nesse triângulo aqui, ó. Ó, triângulo. Olha aqui o triângulo BCD. Esse triângulo, ele é um triângulo retângulo, não é isso? Então, vamos lá. Olha que lindo. Se aqui é 30 e aqui é 90, aqui só pode ser 60. Sim ou não? Porque a soma dos ângulos internos de qualquer triângulo é 180 graus. Então, se aqui é 30 e aqui é 90, aqui só pode ser 60. Qual é a conclusão que chegamos? Que esse triângulo retângulo, ele é um triângulo egípcio. Aí, pessoal, fechamos a questão. Acabou a questão aí. Olha que interessante. Pega a visão. Ele fala que AB vale 6, ó. E o segmento CD vale 3, ó. O segmento CD, ou seja, o lado desse triângulo egípcio, né? O segmento CD é um lado. Esse lado ele está oposto ao ângulo de 60. E o que, que diz a propriedade? O teoremazinho do triângulo egípcio. Oposto ao ângulo de 60, mede a metade da hipotenusa multiplicado pela raiz de 3. Ó. A hipotenusa está aqui. Ó. A hipotenusa é esse lado, oposto ao ângulo de 90. Então, para encontrar esse 3, o que, que o cara fez? Ele pegou a hipotenusa, multiplicou pela raiz de 3 e dividiu por 2, não é isso? É a metade da hipotenusa, está aqui, ó. É a metade da hipotenusa multiplicado pela raiz de 3. Então, esse cara tem que ser igual a 3. Ó. Porque esse cara aqui, né, o lado oposto ao ângulo de 60, no triângulo egípcio, então, H
sobre 2 vezes a raiz de 3. Aí, pessoal, como é que a gente vai fazer essa brincadeira aqui? Vai ficar h vezes a raiz de 3 igual a 6. Por quê? Está dividindo, vai passar para o outro lado multiplicando. Então, h vai ser igual a 6 dividido por raiz de 3. Aí, pessoal, não tem jeito, tem que racionalizar. Racionalizar é tirar a raiz do denominador. Para tirar a raiz do denominador, eu vou multiplicar em cima e embaixo por raiz de 3. Então, ficaríamos aqui com 6 raiz de 3 sobre 3. Por quê? Raiz de 3 vezes raiz de 3 não é igual a raiz de 9? Só que raiz de 9 é igual a 3. Beleza? Aí eu vou passar o facão ali, ó. Vai cortar. Deixa eu sair. Pou, pou. Ficaríamos com h igual a 2 raiz de 3. Então, h é de hipotenusa, não é isso? Então, tá aqui. Esse é o valor da hipotenusa, 2 raiz de 3. Agora, pessoal, vamos para esse outro triângulo. Vou acender ele aqui. Vamos agora para o triângulo BAE. Estamos agora no triângulo BAE. Olha que legal, pessoal, nesse triângulo BAE. Pega a visão. Se aqui é 60, aqui também é 60. Né? Ângulos opostos pelo vértice. 60, 90, aqui só pode ser 30. A soma dos ângulos internos tem que dar 180. Aí acabou. Né? Oposto ao ângulo de 30 é a metade da hipotenusa. Olha aqui o triângulo egípcio. Então, se a hipotenusa vale 6, o lado oposto ao ângulo de 30 só pode ser quanto? 3. Repetindo, se a hipotenusa é 6, o lado oposto ao ângulo de 30 é 3. Propriedade do triângulo egípcio. Vale a metade. Aí, pessoal, matamos a questão. Por quê? Ele não está perguntando o segmento DE. O segmento DE é isso tudo aqui. Ou seja, o segmento DE, hora inimigo agindo. O segmento DE, vou colocar até aqui em cima, vai ser igual a 3 mais 2 raiz de 3. Pô, essa caneta tá dando ruim. Mas vamos lá. Vai ser 3 mais 2 raiz de 3. Olhando aqui as opções, gabarito seria a letra E. Questãozinha linda de geometria. Beleza, beleza, beleza? E chegou aquele momento da gente trocar uma ideia. Né? A aula ainda não acabou, mas a gente sempre dá uma trava para a gente conversar. Eu sei que lágrimas estão rolando, mas eu sempre falo isso. Né? Melhor chorar aqui do que chorar no dia da prova. Com certeza, no final, eu vou falar para vocês do nosso curso do Barro Branco, que você vai aprender tudo isso aí mais um pouco. Você vai conseguir realmente arrebentar na provinha de matemática para o oficial PM do Estado de São Paulo. Mas antes, vamos ao nosso combustível? Vamos a mais uma vitória? Olha o depoimento do Igor Matos. Eu preciso compartilhar isso com vocês. Porque muito em breve eu estarei lendo aqui o seu depoimento. Vamos lá. Sem explicação para descrever a gratidão. Sempre fui péssimo em matemática. Até com divisão não sabia fazer. Mas, graças a vocês, já evolui muito. Vamos para cima deles e não deixe o inimigo agir. Indico e recomendo, pois esses caras são demais. Igor Matos. Então, pessoal,
é um processo. Você vai chegar aqui perdido, você vai chegar aqui nas trevas, perdido. E dia a dia, né, se dedicando, cara, você vai vendo a melhora. As coisas não vão acontecer da noite para o dia. Isso tem que ficar bem claro. É dedicação. O sucesso é o somatório de esforços, né, diários. Infelizmente, as pessoas querem chegar no resultado, mas não querem passar pelo processo. Acha que Deus vai te ajudar. Acha que é uma luz divina. Cara, não é assim. É dedicação. Perdas, com certeza, elas vão acontecer no caminho. Fracassos, faz parte. Mas é o fracasso que vai levar você à excelência. Porque em cada perda, em cada fracasso, você vai ali olhar os erros, você vai ser aquela pessoa íntegra, né, com você mesmo, né? Você vai olhar ali, pô, não, caramba, eu não me dediquei da forma correta, né? Eu não dei o meu máximo, eu achei que estudando uma hora por dia eu ia passar, pô, isso não vai acontecer, né? Com certeza você vai ter que estudar mais. Ah, Marcão, acabou a pandemia, agora eu estou tendo que trabalhar, eu acordo por às 8 horas. Cara, tu vai ter que acordar às 6 ou às 5. Problemas na vida é inevitável. Isso aí todo mundo tem. Eu quero a solução. Eu quero a solução. Problemas na vida é inevitável. Agora, ser derrotado por eles é opcional. Se falar para mim que não tem como acordar 6 horas, 5 horas para estudar, eu vou falar, beleza, continua fazendo isso aí. Mas no final, lá na frente, não reclamo. Quando eu estudava, quando eu passei lá para a Escola de Oficiais da Marinha, em 99, eu acordava 6 horas da manhã, o curso começava 8h30, eu ia de 8h30 às 9 horas da noite, no curso, ficava no curso estudando, levava marmita, era igual um trabalho, mó bolsão, cheio de livros, a galera me apontando na rua, falando que eu era maluco, porque eu só entendi isso com o tempo. Primeiro ano que eu fiz a prova, eu não fui aprovado. Aí eu falei, caraca, pô, esses caras aí que eu acho que são malucos, eu vou virar um deles, porque eu só vou conseguir se eu fizer isso. Aí eu entrei no processo. Comecei a me dedicar, chegava em casa, ainda estudava mais um pouquinho. E assim, cara, eu fui. E graças a Deus eu realizei meu sonho. Entrei para a Escola de Oficiais da Marinha do Brasil. Botei a minha farda, minha platina, tudo mais, e não segui carreira. Mas cheguei lá, aonde eu queria, mas infelizmente não segui carreira, porque chegou lá, eu vi que não era nada daquilo que eu pensava, enfim, aí isso aí um outro dia eu conto para vocês. Mas foi assim. Então, pessoal, tem que estudar, resumindo, tem que se dedicar, tem que estudar, beleza? Vamos lá, nossa próxima questão, ó. Sendo K um número real, o sistema linear possui infinitas soluções x e y para k igual. Então, pessoal, para o sistema ter infinitas soluções, a razão entre os termos independentes tem que ser igual à razão dos coeficientes das variáveis. Beleza? A razão entre os termos independentes tem que ser igual à razão dos coeficientes das variáveis. Então, no papel, seria como? Na linguagem matemática. O que que eu estou querendo dizer para vocês? Que 21 sobre K tem que ser igual a 9 sobre 6, que tem que ser igual... Eu tenho toque, tá? Deixa eu melhorar isso daqui. A razão, ó, 21 sobre K
tem que ser igual a 9 sobre 6, que tem que ser igual a menos 6 sobre 4. Ou seja, a razão tem que ser constante entre termo independente e os coeficientes das variáveis. Legal? Aqui é menos 6 e aqui é menos 4. Então, eu posso pegar 21 sobre K e igualar a 9 sobre 6 ou igualar a menos 6 sobre menos 4. Com certeza é mais fácil igualar a 9 sobre 6, que já está ali bonitinho. Então, vai ficar 21 sobre K igual a 9 sobre 6. Cruzou, multiplicou. 9K vai ser igual a 21 vezes 6. Deixa em forma de produto. Vai ficar 21 vezes 6 sobre 9. Só que 9 é a mesma coisa que 3 vezes 3. Eu vou passar o facão aqui. Pou, pou. 21 por 3 vai dar 7. 6 por 3, pou, pou, vai dar 2. 7 vezes 2, 14. Olhando aqui o gabarito, letra E de eu vou passar no barro branco. Pessoal, essa foi a nossa última questãozinha. Não vá embora, porque chegou a hora da gente conversar um pouquinho. Vamos lá. Indo direto ao ponto. Está aqui o nosso curso específico da PM, né? Oficial PM São Paulo, famoso Barro Branco. Com certeza nessa aula teve assuntos que você, né, só de olhar você já ficou em pânico. Marcão, não sei nada disso. Caramba, eu não vou conseguir passar. Cara, tá tudo aqui, ó, no seu curso específico. Esse curso, né, tá tudo lá organizadinho para você aprender, porque matemática é um processo. Você não pode pular as etapas. Primeiro vem o seu curso de nivelamento, depois vem um curso de aritmética, um curso de álgebra, de geometria plana, geometria espacial, ou seja, tudo bonitinho para você detonar na prova do Barro Branco. Quer ter mais informações? Quer saber mais? Cara, anota aí o WhatsApp do Júnior. O Júnior é o nosso colaborador, é ele que responde aí a galera no chat. Então, anota aí o WhatsApp dele, que ele vai te explicar tudo que nós oferecemos nesse curso, passo a passo, para você. Legal? Então, troca uma ideia com ele, que ele vai te orientar da melhor maneira possível. Ou, se quiser, ele vai colocar aqui já o link para você, né, comprar o curso. Ele já vai deixar o link. Ah, Marcão, não, eu quero comprar o curso, né? Vocês arrebentam aí, eu quero comprar o curso. Então, beleza. Já vai deixar o link aí para vocês. Legal? E agora, pessoal, vamos lá. Vamos falar da escola. Tá aqui a minha rede social. Vai lá que a gente troca uma ideia. Marcão, quero falar com você. Beleza, vai lá que a gente bate um papinho. Agora, vamos falar da Escola MPP. Essa semana, na terça-feira, lançamos a Escola MPP. A Escola MPP, pessoal, ela foi dividida em 4 módulos. Nós estamos no primeiro. Beleza? Nós estamos no primeiro. Ela foi dividida em 4 módulos e é um curso que lançamos devido a vários questionamentos, né? A várias reclamações, vamos dizer assim, de diversas pessoas que falavam, né, pelas redes sociais, aqui no chat, que gostariam de estudar com a gente, mas devido à falta de grana, isso não era possível. Pô, Marcão, quero até estudar com vocês, né, mas não tenho grana, como é que eu vou fazer? E isso realmente nos tocou. Isso é uma coisa que nos incomodou. Então, pela gente acreditar na educação, né, que ela é a única forma de mudar o mundo, a gente acredita muito nisso, criamos a Escola MPP, que é o nosso curso mais acessível. A nossa ideia aqui é levar a matemática para todos, levar o método MPP de fato
para todos. Então, pessoal, você já deve estar se perguntando aí, Marcão, quanto custa esse curso? Pô, é barato, realmente esse curso é acessível? Pessoal, a escola MPP, ela sai por menos de R$6 por mês. Olha o valor da escola. R$5,57. Esse é o valor da escola. Então, Marcão, posso comprar o curso do Oficial PM? Posso comprar a escola? Pode. Fica a seu critério. Porque são aulas diferentes. Só que a escola é aquela coisa mais cadenciada. A escola é realmente aquela matemática para iniciantes, né? A gente vai do básico até o mais avançado, né? É aquele processo, né? As aulas são semanais, né? A gente vai sem correria com o aluno, a gente pega na sua mão, a gente vai ali, né? Nesse curso, o aluno terá acesso a resumos das aulas, né? Tudo que nós anotamos, a gente vai disponibilizar esse resumo para vocês. Vai ter acesso a um simulado interativo de cada aula, né? E esse simulado, ele retrata a realidade da prova. Você vai ter um temporizador, né? Para você sentir aquela adrenalina de prova. Você vai ter também o seu percentual de acertos, para ver se você está evoluindo. E no final de cada simulado, vai ter a correção de cada questão. Então, pessoal, a escola realmente ela veio para mudar. Então, se você quer estudar com a gente e o problema era financeiro, então tá aí uma grande oportunidade para você estudar conosco, beleza? O Júnior vai colocar aí para vocês o link da escola, né, do nosso curso, e vai colocar também um grupo de WhatsApp, que é o grupo da comunidade MPP. Lá você vai ficar por dentro de tudo o que acontece no Matemática para Passar. Legal? Recadinhos dados, vamos agora à mensagem. Cara, essa mensagem aqui eu vou deixar, né? Quando eu cismo com alguma coisa, cara, eu vou em frente. Cara, essa mensagem, eu gostei muito dela e eu estou colocando em vários aulões. As pessoas não fracassam, elas simplesmente desistem, né? Não culpe as pessoas pelos seus fracassos. Tem jeito, tudo tem jeito, né? Basta a gente querer. O primeiro passo é com você. A gente faz a nossa parte e você tem que fazer a sua, né? Ah, Marcão, não dava para estudar porque o curso era caro. Olha aí a escola, né? Escola, menos de R$6 por mês. É uma grande oportunidade, né, que a gente... É uma coisa que nos incomodava, como eu falei, e a gente fez aí o máximo, né? Porque somos uma empresa, temos aqui os nossos gastos, né? Tem os funcionários, tudo mais. Então, a gente chegou a esse valor aí que realmente dá para a galera pagar. Beleza? Então, pessoal, é isso aí. Eu vou finalizando aqui esse aulão foi maravilhoso. E vamos juntos, e ano que vem você vai estar lá no Barro Branco. Beleza? Forte abraço. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal.